Boa tarde, pessoal. Queria agradecer o pessoal que está aqui e até fazer um convite para quem estiver interessado. Está falando um pouquinho sobre reconhecimento de fala na área de games. Quem estiver interessado pode participar. Meu nome é Marcos, sou formado em Ciência da Computação pelo Centro Universitário Senac. Concluí minha formação ano passado e acabei desenvolvendo um TCC, que é um sistema de localização na área de games, utilizando reconhecimento de fala. Então, a área de reconhecimento de fala, a princípio, é uma área muito complexa, porque há um bom tempo os sistemas estão tentando migrar para essa área de reconhecimento de fala para simplesmente tornar mais fácil para as pessoas, porque preferem, ao invés de pagar um curso de computação, tá falando, as pessoas, elas aprendem a falar desde muito tempo. Então, vamos simplesmente pegar a tecnologia que a gente tem, que é uma tecnologia nova, e fazer essa integração entre a fala e o computador. E é a partir daí que surgiu os conceitos de interação humano-máquina. Só que na área de reconhecimento de fala, existem muitos problemas na hora de você estar diferenciando até mesmo sotaques, pessoas de regiões diferentes. E principalmente para nós do Brasil, existe um problema grande, que é encontrar um reconhecimento de fala desenvolvido aqui no Brasil e principalmente que funcione bem para todos os estados. Então, um dos motivos que até quase desmotivou o reconhecimento de fala foi no caso desse processo, né? Que para a fala humana, ele segue um tipo de ciclo, e na hora da computação, na hora do reconhecimento computacional, que funcionaria mais ou menos como o PABX, ele funcionaria de outra maneira. Então ali está mais ou menos a primeira figura ali, é o reconhecimento de fala, no caso de uma conversa entre dois humanos. Então o que acontece? O cérebro faz a formulação da mensagem, a partir daí eu tenho o segundo passo, que aí já vai para o sistema de expressão linguística, que o que, que é isso? É você fazer a diferenciação, ó, agora minha fala vai ser português, vai ser inglês, então o cérebro processa essa informação, essa entrada que você processou, e a partir daí ele transforma para uma linguagem. Após isso vem o mapeamento neuromuscular. O que, que é esse mapeamento? É ele pegar o seu pensamento e simplesmente falar, você pensou isso, mas essa frase realmente faz sentido. Então ele faz mais ou menos uma análise semântica, que é a avaliação das palavras, se fazem sentido dentro de uma frase, que a partir daí o sistema vai estar apto para te dar uma resposta ou não do que foi perguntado. E após isso tem o trato focal, que aí já é pelo estímulo da cóclea, que aí a partir disso sai o som normalmente da voz. Agora, para a pessoa que está entendendo, para a compreensão da mensagem, é praticamente o mesmo processo, só que ele é inverso. Então tem o estímulo da cóclea, ali a fala, no caso, ela vem como ondas sonoras, então é feito o estímulo da cóclea, aí já acontece aparelho auditivo, que ele entende essa mensagem, tem a transdução neural, que está com nome diferente, mas é simplesmente a compreensão da mensagem. Você chega e simplesmente ouve, ah, o que a pessoa falou faz sentido, eu entendi, vou transmitir uma resposta. E ali tem o sistema de expressão linguística, que é simplesmente ele falar, eu entendi o que você falou, agora você está falando português, inglês, espanhol. E a partir disso tem a compreensão da mensagem e propriamente uma resposta. Na área de computação, você simplesmente tem, como havia comentado no começo da apresentação, funciona mais ou menos como o PABX, que ele vai estar ali recebendo as ondas sonoras, as pessoas que estão falando. Então o que acontece? Tem análise dos sons recebidos, que é feito esse trato por ondas, que no caso como está ali no reconhecimento por uma pessoa com a outra. Aí depois tem a extração das características, que ele vai pegar o dicionário que existe no computador e analisar com as ondas sonoras, tentar fazer essa conversão. No caso do computador, ele faz essa conversão através de conversão de bits, rotação de bits, que é para entender a linguagem binária. Que aí depois ele vai fazer análise de fonemas, palavras, prosódias, que aí ele já tem essa conversão, tem a linguagem binária, uma linguagem que o computador entende. Então a partir disso, ele vai começar a tratar a fonemas, no caso sotaques, mais ou menos como a pessoa fala, para dar uma resposta assertiva para a pessoa. E aí depois tem a análise semântica, que é justamente para fazer, a pessoa me fez uma pergunta, mas eu tenho resposta para o que ela está perguntando? Então, basicamente, no computador é assim que é feito o reconhecimento de fala. Só que feito essa programação, ainda existem muitos problemas para reconhecer. E como eu falei, funciona como PABX, mas nem sempre esse processo, ele tem 100% de acerto. Então, até para mostrar como muitas empresas tentaram fazer uso do reconhecimento de fala, só que não tiveram muito sucesso. Eu tenho até um próximo comercial, que é a
comercial até conhecido, que é da Nova Skin, que é a tentativa da emissão de um bilhete de passagem aérea através do reconhecimento de fala. E até a gente vê uma irritação do cliente, e por isso que ele não é totalmente divulgado, ele não é muito utilizado hoje em dia. Então muitas pessoas até preferem utilizar um teclado, uma entrada que já é conhecida, do que o próprio reconhecimento de fala. Caso o vídeo é esse, que a pessoa tenta emitir o... Destino não identificado. Diga pausadamente o destino. Bauru. Destino Macapá. Não, é Bauru. Bauru. Mossoró. Sua surda doida maluca, Bauru. Bilhete emitido. Cochabamba. Vai estragar o dia por isso? Relaxa. Pegar leve é uma atitude que você tem que tomar. Nova Skin. Leve e gostosa como nenhuma outra. Produto destinado a adultos. Esse é até um comercial da Nova Skin, que justamente mostra essa dificuldade de uma pessoa estar interagindo com a fala pelo computador. Ali tem uma irritação do cliente, que ele não conseguiu emitir o bilhete para o local que ele estava querendo, e ainda assim o sistema emitiu como erro. Então teve duas irritações do cliente. Mas ainda existe por que, que eu vou usar, por que, que eu vou bater na mesma tecla, por que eu vou usar reconhecimento de fala. Aí tem duas características que são essenciais, que é no caso da intuitividade e acessibilidade, que é muito mais fácil para as pessoas chegarem, falar para um sistema, eu quero tal coisa, do que de repente chegar lá, digitar, procurar o mouse, porque muitas pessoas, a maioria das pessoas, elas procuram facilidade na hora de usar um computador. Então quanto mais fácil for para interagir com uma interface, é até melhor para ela. Então intuitividade e acessibilidade. A fala é uma forma acessível para todas as pessoas, então isso inclui aquelas pessoas que não têm até uma certa destreza na hora de estar interagindo com a fala. Então isso, a fala pode ajudar até deficientes físicos na hora de interagir com o sistema. Com base nisso, até a própria Apple, ela está investindo no iPhone, que ele funciona basicamente, a maioria das funções dele está na parte de reconhecimento de fala. Então é um outro vídeo que eu vou estar mostrando para vocês aqui, que é para mostrar que apesar dele... do reconhecimento de fala ser algo problemático na área de computação, ainda assim tem empresas fortes que estão investindo nesse meio. Ali basicamente ele vai falar do iPhone 3GS, o áudio está até um pouco baixo. Mas à medida que o vídeo for passando, eu vou explicando para vocês. Então esse é o iPhone 3GS, que é o novo produto da Apple, né, que está praticamente entrando no mercado. Tem essa funcionalidade, que é esse botão que ele aperta, que é o Voice Control, que é o controle da fala. Então simplesmente ali, o que ele faz? Ele pede para trocar tal música. Como eu havia falado, para outras linguagens, no caso da língua inglesa, já é muito mais fácil efetuar esse reconhecimento. Então ali ele pede para tocar diversas músicas, pede para trocar até playlist, porque o iPhone ele já é integrado com o iTunes diretamente. Então simplesmente chega e pergunta, toca tal música, então que música que está tocando. Então além do reconhecimento de fala para, no caso ali como ele mostrou, está digitando o número para você, também existe essa possibilidade de você interagir com o sistema, que é qual música que está tocando. E aí ele interage com você através da fala, informando, a música que está tocando é X. Então ele é basicamente para mostrar que ainda existe uma empresa forte que ainda está investindo no reconhecimento de fala. Que, já passando a uma ferramenta que eu utilizei até para na hora de desenvolver o TCC, que é o Philip Free Speech. Foi uma ferramenta que a gente encontrou, até uma ferramenta um pouco antiga, porque como eu falei, o reconhecimento de fala, por um momento ele chegou a ser esquecido no mercado, e é o Philip Free Speech 2000. Foi a última versão que a gente encontrou, inclusive na versão free. Como foi um trabalho acadêmico, a gente estava procurando por coisas open source. Então, Philip Free Speech, por que, que a gente escolheu ele, apesar dele ser tão antigo? Ele oferecia algo que muitas das outras ferramentas não propunham para a gente, que é no caso da personalização do dicionário. O que,
que é isso? De repente tem palavras que você não vai utilizar em um determinado meio. No caso do nosso sistema, eu e do Klaus, que pôde comparecer aqui hoje, foi um sistema de localização de produtos dentro do supermercado. Então a pessoa simplesmente chegava para o nosso sistema e falava: onde fica a bolacha água e sal? Onde fica o produto Bombril? E a partir disso era mostrado um vídeo para a pessoa informando o caminho do produto dentro do supermercado. Então, tem aqui, como eu falei, o termo de usabilidade, que é essa redução do dicionário. Então, usabilidade, por que que ela está incluída nessa redução do domínio? Porque com essa redução do domínio, vai ficar muito mais fácil para o usuário atingir o seu objetivo. Que ele chega e tem uma gama de palavras que vai ser excluída do dicionário dentro do supermercado. Então, palavras como cirurgia, de repente, podem ser uma palavra muito apropriada. E só de você estar personalizando, é muito mais fácil você atingir o seu dicionário. Você pode até fazer uma pesquisa com os funcionários, até próprio clientes do supermercado, que você pode personalizar. Quais são os produtos que mais saem? Então, você acaba atacando o redução de domínio mais focada nesses produtos. Então, foi um dos principais motivos que a gente utilizou o Free Speech no desenvolvimento do protótipo. E aí, por que que a gente usou o reconhecimento de fala e será se o usuário vai ficar satisfeito mesmo com isso? Porque muitas empresas pararam de utilizar o reconhecimento de fala, mas ainda assim a gente insistiu. A gente utilizou a técnica de avaliação heurística, que foi criada pelo Jacob Nielsen, que o que que é essa técnica aqui? Na verdade, são várias perguntas que você pode estar fazendo, até você pode fazer outras perguntas, mas é simplesmente uma técnica também integrada aos que os japoneses fazem com os carros, que é simplesmente um checklist. Então, a partir do momento que você tem o carro no mercado, ou um sistema, qualquer que seja, você pergunta para o usuário: você está satisfeito? Que outra maneira o sistema poderia te atender? Simplesmente você está perguntando para ele de forma simples e rápida, para não atrasar no processo de desenvolvimento, se ele ficou realmente satisfeito com o software, ele atingiu os objetivos. Então, basicamente, são essas perguntas que é feita, e a técnica é avaliação heurística. E aqui, como havia comentado, foi feito um TCC, que foi utilizada a linguagem C Sharp, sistema de localização de produtos. A ferramenta que a gente utilizou foi o Philip Free Speech, e as técnicas que ajudaram na validação do produto, aí já foram as técnicas de usabilidade e avaliação heurística. Aí, após isso, a gente teve uma série de mais ou menos um tempo de 1 a 2 meses para validar. Então, a gente colocou no supermercado pequeno, que era um mercadinho, porque a gente não tinha autorização para chegar, por exemplo, no Pão de Açúcar, no Extra, e implantar esse sistema. Até por série de burocracias, a gente não teria esse tempo. Mas como era algo que ainda não tinha no mercado, ainda não estava sendo aproveitado, a gente conseguiu essa avaliação, essa disponibilidade de um mercado, que é um mercado pequeno, e a gente validou por usuários finais. Então, até aqui, é mais ou menos a validação do protótipo. A gente escolheu um cliente alheio, a gente testou o funcionamento do protótipo já diretamente no computador com o microfone. Então, ali teria uma tela inicial. Então, ali o cliente, ele perguntou: onde tem a bolacha, água e sal? Então, foi feita a detecção, o produto é mostrado lá, além disso, tem os corredores informando aonde fica o produto no supermercado. Então, isso foi uma técnica utilizada a princípio. Os clientes, eles acabam ficando intimidados pelo reconhecimento de fala, que até, será se isso vai realmente funcionar? Mas depois de um tempo, depois de uns 2, 3 dias, eles acabam se acostumando e achando muito mais fácil, inclusive pela rapidez, de simplesmente você estar no supermercado, ter a confiabilidade de saber: eu quero buscar tal produto, mas esse é um supermercado que eu não conheço. Então, simplesmente tem um sistema para você utilizar, que ele vai estar te informando para você não perder tempo dentro do supermercado. E teste que a gente chegou a fazer, inclusive a gente vai alongar este ano para fazer mais testes, seria em relação a deficientes físicos, que principalmente eles não poderiam ter esse tempo extra para sair buscando, saindo em todos os corredores à procura de um produto. Então, tem uma técnica que é um trabalho futuro, a gente vai implementar, que é a parte de inteligência artificial, que é implementar uma técnica de fazer o caminho mais curto. Então, ao invés de você atingir as metas de marketing do supermercado, que seria muito mais interessante ele passar por todos os corredores para comprar mais produtos, a gente vai partir para essa abordagem de simplesmente fazer: esse vai ser o caminho mais curto para você não ter que andar muito tempo no supermercado. Então, a partir disso, a gente
começou a observar que a gente usou reconhecimento de fala no sistema de localização, mas a fala ela pode ser usada em qualquer outro sistema. Aí a gente acabou fazendo um link, encontrando um vídeo no YouTube até, que é da Nintendo, que ela está produzindo um outro jogo, que o jogo chama You Sing, que tem essa interação da fala com o game. Então, simplesmente, a Nintendo tomou essa iniciativa de estar embutindo a fala em um jogo qualquer, mas isso é algo que a maioria das empresas podem fazer, principalmente em jogos de RPG. A gente chegou a conversar sobre games com outras pessoas, e na área de RPG é uma área que elas gostariam que tivesse esse reconhecimento de fala, que no momento que você pode estar pegando um item, você pode estar informando o seu, no caso, o avatar, para ele estar indo diretamente para outro local. Então, tem essas facilidades que, normalmente, as pessoas que gostam de jogos gostariam que tivesse reconhecimento de fala. Então aqui tem um vídeo da Nintendo Wii demonstrando o You Sing. Então assim, a princípio é um jogo bem simples, que funciona até quando você olha para o jogo, você pensa, ah, ele funciona mais ou menos como um karaokê, só que a grande sacada foi embutir ele no console da Nintendo. Então a Nintendo ela tem um processo de reconhecimento de fala, e além de reconhecer várias músicas conhecidas no mercado, o que, que ela fez? Ela utilizou também a redução de domínio. Ela pegou, selecionou uma certa quantidade de músicas, embutiu no jogo e simplesmente usou, essas são as palavras que você vai reconhecer no meio do jogo. E aí tá ainda em fase de testes esse jogo, mas está tendo uma avaliação muito otimista pelos clientes que estão testando. Desculpa, não ouvi. Ah, tem um reconhecimento de fala também. É, um amigo aqui falou que também tem um outro jogo, que é o Rock Band, que tem também essa área de reconhecimento de fala. Inclusive, parece que estão usando ali. Então, já dá para observar que reconhecimento de fala já... Na verdade, esse do caso da Nintendo, ele já está reconhecendo palavras completas, que ele usa aquela técnica que eu falei, redução do domínio, está fazendo análise semântica, uma série de outras coisas. E aí, terminando a apresentação, basicamente era isso que eu queria mostrar para vocês, a importância do reconhecimento de fala, a forma com que ele está crescendo, apesar dele ter sido descontinuado por um tempo, ter sido esquecido pelas empresas, é algo que está crescendo. Inclusive, no desenvolvimento do TCC, a gente chegou a fazer diversas pesquisas para atingir um nível legal de satisfação dos usuários. Então, quando a gente fez o sistema de localizador de produtos no supermercado, a gente perguntou para a pessoa da experiência dela e se isso seria útil no supermercado, não simplesmente chegar e falar, essa é uma tecnologia que a gente vai colocar no supermercado, mas teve uma interação dele simplesmente perguntando, não, isso seria útil, principalmente em momentos que eu estou com pressa na cidade de São Paulo, que é algo que acontece com muita frequência. Então era basicamente isso que eu queria mostrar para vocês, e vou abrir agora para perguntas, quem tiver interessado. Tem alguma pergunta para fazer? Então, basicamente é isso, eu queria agradecer a presença de vocês, quem ficou interessado. No começo da apresentação tem o meu e-mail do Klaus, para quem tiver interessado nesse campo de reconhecimento de fala, até sobre o Philip Free Speech, ou até mesmo sobre o protótipo, a gente pode disponibilizar, a gente tem um FTP, que a gente está testando esse protótipo. Então, quem quiser baixar o protótipo, no caso só o executável, para fazer esse teste, então pelo nosso e-mail, vou colocar no primeiro slide. Então, aqui tem tanto o meu e-mail, mp.souza@gmail.com, e tem o do Klaus também, que foi a pessoa que fez comigo o TCC, que é klaus@pro.br. E aí, quem tiver interessado nisso, simplesmente fala até para testar mesmo o software, pode mandar um e-mail, a gente vai responder e está disponibilizando para vocês. Obrigado.